Ah, não. O Grinch! O que ele tá tramando? O que tá acontecendo? Um terremoto? Marshmallows? Que delícia! Vamos criar nosso novo personagem. Misture bem. Sove a massa. Estenda ela. Trace o contorno. Corte. E faça um segundo. Torça uma armação de arame. O corpo está pronto. Desenhe padrões com uma pistola de cola. Decore o nosso boneco de gengibre. Adicione um rosto sorridente. Nosso boneco de gengibre está pronto! O chefe vai ter que esperar um pouco mais. Os biscoitos de gengibre estarão prontos em breve. Viva! Hora de tirá-los! Doces de Natal! Decore com mastic! Olá, homenzinho! Mamãe! Estou vivo! Biscoito de gengibre! Olha o que eu posso fazer! O homenzinho dança e se diverte. Tchau, mamãe. Vou morar sozinho. Goodbye. Adeus, biscoitinho. Qual referência escolher? Esse outdoor é perfeito. Entrega. Vamos pegar um pouco de espuma de poliestireno. Disponha a moldura. O quadro está pronto! Pegue um tubo de alumínio! Prenda as pernas! Conecte a tela! Uau! Uma transmissão de uma casa elegante! Barbie e Ken fizeram um ótimo anúncio! O boneco de gengibre explora o mundo! O que é isso? Ah! Que casa linda! Eu gostaria de ter uma também. Ah, bem. Vou continuar. Quem mora aqui? Ah, uma família feliz! Eles moram nessa casa aconchegante. O boneco se pergunta o que está acontecendo lá dentro. Quem está aí? Que maravilha! O Natal está chegando e estamos juntos! Sonho com uma família e um lar também. Lalilu começa a trabalhar. Desembale as peças da casa de gengibre. Duas claras de ovo. Peneire o açúcar de confeiteiro. Misture. Faça a cobertura. Colhe as paredes juntas. Anexe o telhado. Azulejos rosa. Que beleza! Adicione mais doces. Fronteiras de gelatina. Uma guirlanda de Natal com geleias. Gramado coberto de neve. A casinha de gengibre parece aconchegante e apetitosa. O boneco de gengibre chega à padaria. Mamãe, preciso de materiais para uma casa. Para uma casa? Mas já temos. Onde? Essa é muito pequena. Não é boa o suficiente. Vamos fazer uma maior. Mamãe, a padeira, trabalha rápido como uma abelha. Nunca fiz pedaços tão grandes antes. Vamos trabalhar. Entrega por aqui. Mais perto. Oba! Vamos começar a montar. Quase pronto. Opa! Algo deu errado. Olá, fada. Preciso de ajuda. O que você precisa? A casa não deu certo. Bem, parece que não conseguimos lidar com isso sem magia. Voa! Feliz agora? Claro! Obrigado! O homenzinho está feliz. Seu sonho se tornou realidade. Vamos criar um sofá para o nosso boneco. Pegue alguns marshmallows. Coloque eles em espetos. Construa uma moldura doce. Um encosto macio. Apoios de braços. Decore com granulado. Hora de relaxar. Essa é minha casa. Minha própria casa. Preciso arrumar tudo. Aí, a TV! Algumas flores. Só falta uma coisa. Oi, eu tenho uma ideia. Na oficina dos gnomos, o trabalho é intenso.
Olá, preciso de ajuda com o sofá. Claro, siga-me. Que tal este? Alguma outra opção? Que tal este? Você tem algo único? Exatamente o que eu preciso! Biscoitos marshmallows! Eu vou levar. Bye. O boneco relaxa em seu novo sofá. Oh, não! O Grinch! O que ele tá tramando? Ai, o que tá acontecendo? Um terremoto? O Grinch pega o que há de mais valioso. Meu sofá! Marshmallows? Que delícia! Eu devo correr! Ah! Hora de chocolate quente! Biscoitinho? Eu tenho uma ideia! Escolha filtro. Recorte padrões. Costure um vestidinho. Hora da montagem. Olhos verdes. O penteado certo. Adicione algumas miçangas. O toque final. Uma referência? Dê seu like se você gostou da nossa menininha. As portas da lanchonete estão sempre abertas para novos convidados. Tem lugar pra mim? Garçonete, um copo de leite. Aqui está. O que foi? Me diga. O Grinch comeu minha casa. Oh, não! Pessoal, calma. Deem as boas-vindas à boneca de gengibre. Hello. Uau, ela é incrível. Ela é uma verdadeira estrela. Uau, quem é? A melhor cantora da cidade. Todos estão emocionados com seu show. Obrigada, eu agradeço. Preciso conhecê-la. Antônio, você pode passar um bilhete pra ela? Senhora, isto é para você. Um bilhete de um admirador? De quem é? Como essa história vai terminar? Vamos preparar alguns fios. Escolha a ferramenta certa. Cortadores de fio. Corte um pouco. Torça em pequenos laços. Monte um batedor. Massinha branca. Decore com granulado. Um lindo buquê para conquistar o coração de uma senhora. O homem biscoito corre para seu encontro. Que vista linda da cidade. Preciso tirar o cobertor. Peguei o buquê. Tudo pronto. A menina chega num helicóptero. Querida, você chegou. Recebi seu bilhete. É amor à primeira vista. Quase esqueci. Esse é pra você. Que delícia. Que gostoso. Você se sujou um pouco. Você é tão fofo. Você aceita ser minha esposa? Sim, eu aceito. Me vá. É hora de se preparar pro casamento. Lalilo, você precisa de ajuda? Eu tenho materiais. Obrigada, Shrek. Vamos montar a base do forno. Linhas retas. Cole as laterais. Adicione um pouco de cor brilhante. Esmalte a tampa. Insira a grelha. Instale os queimadores. Um lindo forno é um presente perfeito. Todos os convidados estão no lugar. Sorria! Retrato de família! Pronto! Aí vem os anéis. Isso é pra você, querida. Agora eu os declaro marido e mulher. Todos à mesa. Esperei, e os presentes? Isso é pra você. Um forno. Viva! Obrigada, obrigada. Querida, venha. Uma cegonha traz uma surpresa. Thank you. Vamos recortar modelos. Monte a caixinha. Preencha com mistura para assar. Leite está incluso. Que conjunto interessante. Vamos cozinhar alguma coisa, querida? Temos uma mistura para assar. E leite. Vamos conferir as receitas. Vou pegar os ingredientes. Misturar. Colocar a massa na assadeira. Ótimo. No forno. Carregando. Só preciso esperar agora. Pronto. Uau! Os bebês de gengibre ganharam vida! Somos pais agora! Vamos parabenizar a família por isso! Quase tudo pronto pro Natal! Ho, ho! Vamos pendurar meias para presente! E vamos tirar uma soneca! Ai, vou estragar o Natal! Os presentes serão meus! Devolva eles, ladrão! Eu fui pego!
Decora com enfeites de pele, 2 flocos de neve, meias de Natal quentinhas. Os pequenos abraçam a mamãe perto da lareira. Cansado? Hora de dormir. Tenho presentes! Uma meia para cada um de vocês. Bons sonhos, pequeninos. Hora de dormirmos também. A noite cai. É o Papai Noel! Ho, ho, ho! Eles me deixaram guloseimas? Nhami, nhami! Delicioso! Crianças adoráveis! Uau! Nós vimos o Papai Noel! Acha que eles vão acreditar em nós? Definitivamente irão! Hora de trazer café! Adicione a bebida! E agora de volta ao proprietário! Vamos escolher nossa futura heroína! Corte o cabelo dela! Ela terá uma reforma total de look! Use um aerógrafo! Uau! Cabelo verde! Encurte bem os fios! É necessária pele sintética! Recorte as peças! Costure as bordas! Um vestido fofo! Nice! Afinal, nem todas as manhãs são perfeitas para a Grinchella! Manhã de novo. Por que tá tão alto? Sim, eu estou ouvindo. Max! Max traz os chinelos. Thanks. O que tem na minha cabeça? Preciso de um penteado. Okay. Doug se esconde debaixo da cama. Max, grandes peitos nos aguardam. Tantos detalhes. Aplique um pouco de cola quente. Pegue as tintas. A caixa aguarda a transformação. Cubra com verniz. Faremos loops nas bordas. Rasquei os eixos. Uma alça prática. O carrinho vai ajudar a carregar todas as compras. Tá com fome? O que vamos comer no café da manhã? Vazio? E os armários? Não tem nada aí! Max, o carrinho! Vamos às compras! Grinchella e Max vão pra loja. O que precisamos? Ah, é mesmo? Senhora, você quer esse chá? Yes. Este aqui? Esses jovens. Vamos levar tudo! Sem educação. Uau! Sou convidada do Lalilu! Extensões de cabelo. Estilize! Vamos fazer tranças. Que fofo! Decore com ossos. Prepare o tecido. Recorte os moldes. Precisamos de uma fita. Recorte! Enrole na perna. Pegue um pouco de feltro. Use uma tesoura artesanal. Uma roupa rosa. Complete o look com um lenço. Amasse a plasticina. Cindy Lou, a garota de coração bondoso. Cindy adora o Natal. Opa, é o feriado favorito, tá chegando. Hora de escrever uma carta. Querido Papai Noel, minha mamãe trabalha tanto, cria todos nós. Eu realmente queria ajudá-la. Ok, agora só preciso enviar. Nossa, olha essa pilha. Eu vou descer o morro. Senhorita, sinto muito. Posso ajudar? Você estragou tudo. Onde está minha carta pro Papai Noel? Eu a perdi. Uma carta pro Papai Noel. Para com isso. Goodbye. E aí está o envelope! Viva! Ele vai receber a minha mensagem! Vamos pegar um papelão espelhado. Corte com um estilete. Faça incisões. Deforma aos raios. Uma joia no centro. Decore com miçangas. A estrela é um verdadeiro símbolo do Natal. Me
As crianças estão brincando na neve. Uma estrela nasce na árvore de Natal. Seus raios chegam até a caverna de Grinchella. O que é isso? Oh, my gosh! Isso é insuportável. Eu? Por que eles se reúnem em volta da árvore? Tá frio lá fora! Mas não se preocupe, vou estragar a celebração deles. Recorte as peças. Pronto. Costure com linha. Hora de montagem. Guarnição peluda. Botões fofos e o chapéu do Papai Noel. Pegue um arame Chanel. Torça no bastão de doce. Quem vai parabenizar as crianças este ano? Algo precisa ser feito em relação ao Natal. Imediatamente. Essas músicas são tão chatas. Então, meu plano. Sem árvore, sem brinquedos, sem presentes, sem Natal. Preciso de uma fantasia de Papai Noel. Vamos ao que interessa. Voilá! Está tudo pronto. Me dá esse cajado. Agora eu vou te mostrar o verdadeiro Natal. O que Grinchella está planejando? Dividiremos um pouco de isopor em blocos. Pegue um papel brilhante. Embale as surpresas. Enrole com fita, um laço por cima e uma joia. Os presentes para as crianças estão prontos. Coloque os presentes dentro. Humor de feriado! Uma noite de neve. Ouviu esses passos? É Grinchella se esgueirando. Eles não poderiam fazer uma entrada mais conveniente. Então, aqui estão os presentes. Venham até mim dentro da sacola. Uau, Papai Noel! Oh, olá, garota. Papai Noel precisa urgentemente de tudo isso. Eu roubei o Natal! As crianças não encontraram presentes, mas se reuniram para cantar. Vamos pegar um pedaço de argila. Role uma bola. Achate. Corte um osso. Suavize as bordas. Prepare os moldes. Embrulhe o lanche. Um laço por cima. Um presente para encantar o pet. O coração de Grinchella começou a derreter. O espírito natalino também chegou até ela. Toc, toc! Hey. Quem está aí? Posso acompanhá-la? Yes! Well, hello there! Hey! Oi, pequenina! Sente-se! Thanks! Oba! Os presentes voltaram! Amiga, isso é pra você! Grinchella comemora o Natal com seus amigos! Vamos pegar um pouco de filtro. Coloque um molde. Pegue isto! Decore a meia com um coração, guarnição de pele, algumas folhas, alguns doces dentro, boneca de gengibre, segure este anel. As surpresas nunca acabam. Esse Natal acabou por ser especial. É tão bom estarmos todos juntos. Toc, toc. Quem poderia ser? Grinch, posso acompanhá-los? Claro, entre. Estamos nos divertindo. Querido, estou tão feliz. Tenho uma surpresa pra você. Um presente especial. Quer se casar comigo? Uau! Oh, my goodness. Claro, meu amor. Uma celebração dupla. São um monte de bebês. Pinte de verde. Que cor? Vermelho. Amasse um pouco. Coloque a carinha no cobertor. Grinch bebês. Quem está esperando por presentes tão bonitos? Grinch, ela está descansando no hospital. Chocolate guloseimas. Parabéns, querida. Agora somos pais. Ah, tá todo mundo aqui. Olha só para esses bebês. Não acredito que esses são os meus bebês. Cadê minhas gracinhas? Aqui estão eles!
Nossa pegadinha quase deu certo. Você queria me pregar uma peça? Não é possível. Sorria. Hora da foto em família. A família feliz foi pra casa. De plástico. Alinhe os moldes sobre a mesa. Conecte-as com canudos. Adicione uma mola. Animais fofos. Conecte a fiação. Algumas garrafas vazias. E pronto. Essa máquina de leite produz guloseimas deliciosas para as crianças. A família está assistindo TV. Meus bebês estão com fome. Mamãe vai preparar o jantar para vocês. Oh, não. Estamos sem leite. Ok, vou fazer o meu. Despeje os ingredientes em um dispositivo especial e comece. Uau, parece que tá funcionando. Essa máquina para nova fornada. Thank you. Bom apetite, pequeninos. As crianças estão satisfeitas e felizes. Que dia maravilhoso. Bebês fofos! Vocês têm um novo papel. Desenhe olhos. Rabo de cavalo alto. Esse conjunto de malha vai aquecê-los nas noites frias de inverno. E aqui está o irmão. As crianças cresceram. Os pais não ficarão entediados mais. As crianças brincam no jardim de infância. Crianças, vocês conhecem a história do Natal? Mas elas têm uma brincadeira em mente. Os brincalhões roubaram um saco inteiro de brinquedos enquanto a professora estava distraída. E os presentes sumiram. Ai, o que está acontecendo? Mimos, árvores de Natal, não tem mais nada. As crianças estão felizes agora. Ok, acho que encontrei os nossos ladrõezinhos. Opa, desculpe, não faremos mais isso. Mesmo essas travessuras podem melhorar uma véspera de feriado. Estenda uma camada de massinha de modelar. Deforma as árvores de Natal. Doces pirulitos. Adicione palitos. Deliciosos biscoitos e doces já estão esperando para serem comidos. Grinch começou a cozinhar. Vou dar um presente de Natal para os meus filhos. Um pouco disso. Tudo conforme a receita. Deveria ter mais caramelo. Opa, algo tá errado. Não fique chateado, papai. A gente vai fazer de tudo. E assim ficou muito melhor. Mesa cheia de guloseimas. Bom trabalho. O que eu faria sem vocês? Vamos experimentar de tudo. Que delícia. Abra a garrafa de bebida. Embrulhe em papel. Prepare um prato. Despeje a comida no topo. Esse dispositivo milagroso é decorado com strass. O alimentador inteligente vai garantir que seu animal de estimação nunca passe fome. Olha só o que o papai comprou para vocês. Fantastic! Puxa a fita. É um cachorrinho.
Mas isso não é tudo. Também tem um alimentador automático para o nosso animal de estimação. Minhas crianças treinam seu animal de estimação com guloseimas. Deite-se. Bom menino. Vire-se. Que cachorro esperto. Agora as crianças têm um amigo e o pai pode descansar. Faça uma lareira com algumas peças. Decore com forro de prata. Um europeu de Natal é tão brilhante. Uma fogueira próxima. Adicione decoração. Velas vão criar a vibração de Natal. Crianças, lembrem-se, nenhum viado nessa casa. Sem chapéus de Papai Noel e árvores. Eu tô cansado. As crianças recomeçaram as brincadeiras. Assim que papai adormeceu, começaram a decorar o quarto. E um chapéu pro nosso papai. O que tá acontecendo? Isso é pra mim? Isso é bom. Acho que afinal o Natal não é tão ruim assim. Chifres de veado feitos de arame. Torça o feltro vermelho em forma de cone. Decore com pelos e um pompom. Faça um suporte de mesa. Fixe o capacete. Que cabeceira maravilhosa. Mesmo um ávido fashionista pode invejar esses acessórios. Grinch não voltou pra casa de mãos vazias. O que é isso? Chifres? Livre-se disso. Doug resolveu mostrar outras opções. Não, esse gorro de Natal também não serve. Traga-me um café, por favor. Ah, isso não é café, seu brincalhão. O cachorro se saiu melhor dessa vez. Grinch tá tomando uma bebida quente e o cachorro finalmente encontrou algo pra vestir. Corte o papel de espuma. Torça o corpo. Enrole em barbante. Dobre o topo, como o cabelo de Grinch. Coloca na posição. Decore nossa árvore de Natal com uma guirlanda e sinos. O principal atributo desse feriado com certeza vai derreter o coração de Grinch. Um coro se reuniu na praça principal. Todos cantam canções de Natal. Grinch está claramente tramando algo. Vocês não vão curtir o Natal por muito tempo. Ele decidiu roubar a árvore de Natal? Minhas cordas estão prontas. Digam adeus à sua árvore. E agora é o meu solo. O que eu fiz? Minha esposa ama tanto o Natal. Não posso estragar esse dia especial dela. Vou ter que devolver a árvore de Natal pra cidade. Milagres acontecem no Natal. Até o nosso mal-humorado Grinch conseguiu sentir o espírito natal.